Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo ótimo, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha de biscoito de polvilho assado, que fica super gostoso, né? Ele também é super fácil de fazer, tá bom? Não leva muitos ingredientes e eu tenho certeza que vocês vão amar. Então fica até o final do vídeo para você acompanhar aí passo a passo de como faz e também já deixar muito, muito like. Não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para você não perder os próximos vídeos. E também me segue lá no meu Instagram, onde eu compartilho tudo de pertinho com vocês. Então, vem comigo! Bom, meus amores, e para nossa receitinha, nós vamos precisar de um pacote de 500 gramas de polvilho azedo. Vamos precisar também de 150 ml de água, 150 ml de óleo, 150 ml de leite, 3 ovos, uma colher de sopa rasa de sal e um pacotinho de queijo ralado. Então vamos ao modo de preparo. Aí aqui no fervedor vamos colocar o leite, o óleo e a água. E vamos levar para ferver. E enquanto isso, já vamos colocar aqui o polvilho azedo no recipiente. Vamos colocar também o sal. E vamos esperar nossa mistura ferver para poder colocar aqui. Nossa mistura já ferveu, gente. Agora vamos colocar aqui para escaldar o polvilho. Aí agora vamos esperar aqui esfriar um pouquinho, tá bom? Para depois poder mexer com a mão. E a nossa massa já esfriou, gente. Aí agora já dá assim para amassar com a mão. Aí agora vamos acrescentar aqui os ovos. A gente vai colocando aos pouquinhos, tá bom? E vai amassando. Vamos colocar também o queijo ralado. E a nossa massa já tá no ponto, gente. Agora vamos começar a modelar nossos biscoitos. Aí, pra não ficar grudando, vamos colocar um pouquinho de óleo na mão. Aí, vocês modelam aí do jeitinho de vocês, tá bom? Aqui a gente vai fazer ele assim compridinho. Mas vocês podem fazer bolinhas também. Aí, já vamos colocar aqui na forma. Não precisa untar, tá bom, gente? Aí agora nós vamos modelar todos aqui, tá bom? E aí depois eu volto com vocês. Prontinho, gente, já modelamos todos aqui, né? A gente colocou nessas duas formas, renderam 20, tá bom? Mas eles estão no tamanho bem grande, ó.
E agora vamos levar no forno, lembrando que o forno já tá pré-aquecido, tá bom? A 180 graus. E já ficaram prontinhos nossos biscoitos, gente, eles estão bem assadinhos. Por baixo eles estão bem douradinhos também, né? Depois eu mostro pra vocês. Mas olha só como que eles estão. E agora nós vamos colocar aqui no recipiente. E olha só que lindo que eles ficaram, né, gente? Tá um cheirinho bem gostoso também de queijo. Olha só que lindos. Agora já vou pegar um aqui, né, pra eu poder mostrar pra vocês como que eles ficaram e também provar junto com vocês. Aí eu já vou pegar esse aqui. E dá pra ver que ele tá assim bem crocante por fora, gente. Ó, embaixo ele tá assim bem douradinho. Olha só que delícia. Agora eu vou morder aqui, né, e mostrar pra vocês como que ele tá por dentro. Acabei de provar aqui, gente, que sabor maravilhoso, sério, tá muito bom. Ele tá assim no ponto certinho de sal, né, dá pra sentir aquele gostinho de queijo bem bom. E por fora ele tá assim bem crocante, né, que não tinha falado pra vocês. Mas não fica assim com aquela cascadura, sabe? É aquele crocante bem gostoso. E dentro ele fica assim com uma massa mais firme, né, mas fica bem molhadinho. Sério, gente, tá tudo de bom esse biscoito. Então eu super recomendo pra vocês, tá bom? Façam aí que a família de vocês vai amar, rende bastante, né? E é uma receitinha econômica também. Uma ótima opção, né, pra vocês fazerem aí pro café da manhã, café da tarde. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender, tá bom? Se vocês fizerem, tira uma fotinha e me marca lá no seu story no Instagram, tá bom? Que eu vou repostar vocês. Mas sério mesmo, gente, vale super a pena fazer. E o vídeo de hoje foi esse, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado. Esse biscoito de polvilho é uma delícia, né, gente? Super recomendo pra vocês. Vou deixar os ingredientes aqui na descrição do vídeo, tá bom? E se vocês gostaram dessa receitinha, deixar muito, muito like. Não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês já fizeram, se vocês gostam, tá bom? Compartilha com todo mundo, né, pra gente alcançar nossa meta de 5 mil inscritos aqui no canal. E também me segue lá no meu Instagram, onde eu compartilho tudo de pertinho com vocês. Então é isso, meus amores. Um beijo. Aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!